Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui o corretor Cristiano Rony e hoje a DF House tem o prazer de trazê-los aqui em Vicente Pires. Estamos aqui localizados aqui em frente ao parque, vista livre, acesso aqui pelo Miquéas, próximo aqui a Taguatinga Centro, em frente aqui ao Pistão Norte, localização aqui é excelente. Vamos apresentar para vocês um apartamento aqui no residencial Ravi, portaria eletrônica. Estamos aqui nesse hall social aqui maravilhoso, bem equipado, bem imobiliado, para apresentar para vocês. Pessoal, essa unidade que está entrando para a gente aqui com 3 quartos, sendo uma suíte, 2 quartos com varanda, varanda na sala e a sala enorme, uma sala de tamanho excelente, acabamento porcelanato, uma cozinha também bacana, toda revertida. E pessoal, o residencial Ravi tem a maior área de lazer aqui de Vicente Pires. Temos a excelente piscina com deck de madeira maravilhoso, uma vista assim, um sol o dia inteiro praticamente. Pessoal, temos aqui um salão de festa enorme, tem sauna, o lazer é completo. Vou deixar mais informações aqui na descrição do vídeo, tem alguns takes que vai estar passando aí para vocês. E se vocês gostarem, agende uma visita com o nosso time de corretores, o contato vai estar aqui na descrição do vídeo. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações. Uma novidade para vocês, um detalhe que eu deixei para o final do vídeo, lá em cima na cobertura nós vamos ter unidades lá disponíveis para locação. Se você tiver interesse, vamos passar todos os detalhes para vocês. Corretor Cristiano Rony, muito obrigado.